A seguir, Diário da Nani. Vou falar sobre a sintonia dos relacionamentos. Minha grande dica mais legal assim que eu posso falar para vocês, é que é aquilo que eu falo o seguinte, olha, que vocês já me ouviram falar, e essa dica eu quero deixar. Eu nunca levanto da cama sem visualizar os meus sonhos. Eu nunca levanto da cama, jamais levanto da cama, sem desejar aquilo que eu quero, sem visualizar os meus sonhos, sem criar uma tela mental, um holograma daquilo que eu desejo. Os primeiros minutos quando você acorda determinam o destino do teu dia. O que vai acontecer durante o dia? O que vai acontecer durante o dia? Aonde está o manual que descreve o que vai acontecer naquele dia? Ele não existe. E quem é o co-criador da realidade? Eu. Então, eu tenho o poder de determinar o destino do meu dia, o destino da minha vida, o destino da onde eu estou indo. Com que poder? O poder do observador. O poder do observador da realidade. Então, para você mudar tua frequência, aumentar tua frequência, alterar a tua realidade, sintonizar a vida dos teus sonhos, por onde tudo começa? O que é a coisa mais importante? É a imagem. A imagem que representa aquilo que você quer. A imagem que representa aquilo que você quer. Então, eu quero, como uma última dica, que vocês tenham a consciência que a imagem que você tem aqui dentro daquilo que você deseja alcançar é onde inicia todo o processo do colapso da função de onda, o processo da cocriação da realidade, da manifestação, da materialização. É você se apaixonar pelo teu futuro. Apaixone-se pelo teu futuro. Apaixone-se pelo teu futuro. Não é apenas visualizar o teu futuro. Não é só visualizar o teu futuro. Não é apenas desejar o teu futuro. É mais do que isso. É se apaixonar pelo teu futuro. Eu quero com que você saia daqui hoje, com que você vá dormir, e essa frase da mestra fica ali. Eu preciso me apaixonar pelo meu futuro. Eu preciso me apaixonar pelo meu futuro. Eu preciso me apaixonar pelo meu novo eu. Pelo meu futuro. Como eu faço isso? Você vai olhar para esse sonho. Você vai namorar esse sonho. Você vai se apaixonar por ele. Você vai vivenciar ele. Você vai, antes de dormir, olhar para esse sonho. E existe uma dica muito legal, que é o truque da mestra. Tem o bingo da mestra, o truque da mestra. O que é o truque da mestra? O que você vai fazer quando você acordar amanhã de manhã? Foi aquilo que eu falei, tipo, uma coisa que eu... Que não, assim, ó, se eu acordar atrasada, cara, não me interessa. Não me interessa, eu preciso pensar antes de acordar. Eu preciso visualizar o meu sonho antes de acordar. Pode acontecer qualquer coisa durante o dia, pode dar tudo errado, porque eu não dou significado para nada. Não importa se aquilo que eu pensei aconteceu. O que importa para mim é que eu dei a ordem. O que importa para mim não é o que aconteceu durante o dia, porque eu tenho o poder de co-criador, mas eu estou sob a influência da mente coletiva. O que importa para mim é que eu digitei, quando eu abri os olhos pela manhã, eu digitei no Google Cósmico, na internet do universo, para onde eu estou indo. Não importa o que está acontecendo na minha vida, quando eu me separei, lá estava eu vivendo o luto de uma separação, mas quando eu acordava de manhã, eu visualizava o relacionamento dos meus sonhos. Aquilo que eu queria sentir, aquilo que eu queria viver, aquilo que eu queria experienciar. E eu não levantava da cama sem com que o universo soubesse, é pra cá que eu tô indo. Não interessa a merda que eu vou sofrer hoje. Não interessa o que vai acontecer hoje durante o dia. Não interessa o quanto arrasada eu estiver, porque eu ainda estou no luto. Mas eu estou indo pra cá. E ai de vocês se não entender isso, universo. A imagem que eu ia visualizar era eu sendo amada, desejada, feliz, com a minha família. Isso aqui que eu tô enfrentando, mas é pra cá que eu tô indo. Isso aqui que tá acontecendo, mas é pra cá que eu tô indo. Ok, essa aqui é a minha realidade, mas é pra cá que eu estou indo. E não importa o que acontecer durante o dia,
Quem digita o endereço para onde eu estou indo sou eu. Se você pegar um Uber, e aí para onde você vai, vivente? Ah, não sei. É isso. O universo perguntou, e aí para onde você vai hoje? Não sei. Então fica aí parado. Planta. Quando você souber, me avisa. Eu vou lá realizar os sonhos da Elaine, porque ela sabe. Aí você fica irritado, porque eu consigo tudo. Você fica bravo com as pessoas de sucesso. As pessoas de sucesso te irritam. Eu espero que te irritam. Porque a mim irritavam. As pessoas felizes me irritavam. As pessoas que eram amadas, que amavam, que tinham família, odiava elas. Quem mais? Olhava aquela família feliz, eu chorava de raiva porque eu não tinha. Alguém faz isso? Se você não faz, você está errado. Não, eu não faço porque eu sou do bem. E continua a merda. Eu fazia, e é por isso que hoje eu tenho. Porque aquilo que te irrita te provoca mudança. Então talvez você não mudou porque tá muito legal com o universo. Tá muito legal com você, então passa a se irritar. Passa a ficar incomodado que você não tem aquilo. Que eu duvido que você não vai ter. Porque eu chorava quando vi uma família feliz. Porque eu também queria ter. Porque me irritava as pessoas que conquistavam tudo. Que merda ela conseguiu de novo. Isso me fazia aprender mais. Me fazia aprender mais. Aonde que eu tô errando? Aonde que eu tô errando? Aonde que eu tô errando? Mais um livro, mais um livro, mais um curso. E quem eu sou hoje? Eu sou hoje a pessoa que te irrita. Que delícia. Eu hoje sou a pessoa que te irrito. Que maravilha. Viu? Você precisa de mim para conquistar os seus sonhos. Porque se alguém não te irritar, como vai te provocar uma mudança aí daí? Então você acordou. O universo perguntou. E aí, vivente, para onde você vai? Você falou, não sei. E ele falou, então tá. Hasta la vista, baby. Vou lá realizar os sonhos da Elaine. Quando você decidir, eu volto. E aí o universo ficou tão ocupado realizando os meus sonhos. Até você decidir. Lindo, né? Hoje eu tô atriz também. Elaine é atriz. Entenderam? Então quando você acorda de manhã. É preciso brigar com Deus? Não, gente. São metáforas minhas. Metáforas, brincadeiras. Embora eu brigava. Talvez precise. Assim, ó, Deus, e aí? E aí? Tô aqui, fazendo de tudo. Eu brigava com Deus, ficava sem voz. Por que comigo? Eu tô pagando por quantas vidas por aquilo que eu não fiz e que eu nem sei que fiz. Alguém mais? Nossa, gente, eu fazia. Olhava pro céu e chorava. Tô aqui. Nem sei o que eu fiz na vida de 500 anos atrás. É justo eu pagar por isso? Gente, eu fazia mesmo, tô falando muito sério. Talvez ele me ouviu. Vai que cola. Tenta. Então, o que eu quero com que você entenda? Brigar com Deus também é amá-lo. É você verbalizar, é você desabafar. Não é brigar no sentido de brigar. É você desabafar. E quando você briga com Deus, é o momento mais incrível da tua vida. Porque ninguém vai brigar com Deus porque se sente uma merda. Você só briga com Deus se você se sente foda, se você se sente merecedor, se você se sente capaz e você não concorda com os resultados que são na tua vida. Todas as pessoas que sentem nada não vão brigar com Deus. Porque ela se contenta. Agora, se você acha que você tá fazendo, tá estudando, tá se dedicando, tá fazendo tudo o que tem que ser feito, enquanto os outros estão aqui na festa, falando, não, você tá estudando, enquanto os outros você tá se dedicando, enquanto os outros estão dormindo, você tá estudando, duvido que você não brigue com Deus. Eu duvido. Quanto mais merecedor você se sente, quanto mais dedicado você é, então qual a métrica se você está se sentindo merecedor? Brigar com Deus, talvez o que falte é isso. Porque eu duvido quem se sente um fracassado, quem se contenta, tá tudo bem, contentadinho ali, se vai brigar com Deus por quê? As pessoas que vão realmente desabafar, chorar e gritar, são as pessoas que estão ali fazendo de tudo, e chegou o momento de dizer, Deus, por quê? Eu tô fazendo de tudo. Então talvez essa seja a métrica de você entender, caramba, é verdade. Ao menos isso me traz um sentimento de que eu me sinto merecedor, que eu sei que eu tô me dedicando. Então na verdade não precisa. Mas quanto mais você aumenta o teu merecimento ou dedicação, quanto mais você aumenta e você vê que os resultados realmente estão sofridos, quanto maior a dedicação e mais sofrido o resultado, quanto maior a dedicação e mais sofrido o resultado, você vai brigar. Porque você vai precisar chorar, desabafar, colocar pra fora. Agora, se tá sofrido, mas tá legal o resultado, não tá tão... Se tá se dedicando, não tá tão sofrido, né? Não é. Mas enfim, é uma metáfora. Quando eu falo brigar, é realmente uma metáfora, mas eu fazia.
tá bom? Então, o que eu quero que vocês entendam nisso que eu estou falando? Qual a imagem? Qual o teu sonho? O que é aquilo que você quer? E você manter, se apaixonar por isso. Então, qual que é a dica do se apaixonar? A dica do se apaixonar é você dar um pequeno sorriso no rosto. Porque o teu corpo, as suas células não sabem o que é. Não sabem se você está vivendo essa felicidade. Mas a sensação que o teu corpo receber traz o significado de verdade. Então, quando você olha para o teu sonho, você começa, inspira, dá um sorriso, porque se você estivesse visualizando algo incrível que você ama, você estaria vivenciando essa carinha emocionada. Então, quando você sorri, mesmo sem ter motivos, o teu corpo está recebendo essa informação. Por quê? Porque não há diferença entre aquilo que eu estou vendo ou aquilo que eu estou imaginando. As mesmas redes neurais são ativadas. Então, quando eu estou aqui dando esse leve sorriso, eu estou conseguindo me apaixonar, eu estou emocentizando o meu sonho, eu estou entrando em alinhamento com o meu sonho. Você está assistindo Diário da Nani. Se gostou desse vídeo e quer se aprofundar nesse assunto, eu tenho mais duas sugestões incríveis para você assistir que vão fazer muitas fichas caírem aí do outro lado. É só clicar em cima de um dos vídeos e aproveitar. Eu te vejo no próximo vídeo. Um beijo de luz. Amo você!